sentido, a responsabilidade do acolhimento e integração dos refugiados em Portugal, sendo, em primeiro lugar, do Estado, a sociedade civil e, nomeadamente, o voluntariado, particularmente dos jovens universitários, pode ter um papel muito importante a cumprir. Desde logo da mobilização de toda a comunidade para esta atitude, para esta cultura de acolhimento e integração. Mas também, propriamente, no acolhimento. Nós vamos, através do Par Famílias, que é um programa que acolhe uma instituição anfitriã, acolhe uma família de refugiados, vamos envolver voluntários da comunidade, quer em trabalho específico, em várias áreas do conhecimento, desde a aprendizagem do português às questões da saúde, mas também um voluntariado mais genérico, para o qual os jovens podem estar muito vocacionados, de integração na sociedade, porque estas pessoas que vão chegar até nós precisam de ser acolhidas e integradas na nossa dinâmica social, na nossa cultura, procurando sentir de alguma maneira que se sintam em casa, que sejam nossos convidados e que sejam recebidos com toda a hospitalidade. Okay, I arrived here like a year and a half before, no? And when I arrived, I was living in the residence of the university. It's in Alberto Amaral, Rua Dom Pedro Quinto. The people there were very welcoming. They took me as I just arrived. They took me to the supermarkets and the things. Explained for me how to buy cheap things like this. And they were very helpful. They always asked me if I want anything. And they became my best friends here. So. Even in my courses, in whenever I go, Portuguese people are always trying to help. They are really showing that they are their hospitality, and that makes me always also feel like I am one from here. So I am so happy in University of Porto and in Porto City in general. Gostava de salientar também que nós não apenas estamos a comemorar este dia do voluntariado com estas ações e com a exposição que está patente, mas também a potenciar a ação das ONGs que existem na Universidade do Porto e as outras que não existem na Universidade do Porto vão ser acolhidas em sede na Universidade do Porto. Este é um projeto inédito dentro das universidades portuguesas, mas que tenho a certeza que vai ter um papel extremamente importante na divulgação das ações que, de uma maneira geral, acontecem por iniciativa de cada uma das organizações não-governamentais. Ao termos todos dentro da Universidade, nós temos duas intenções. Primeiro, potenciar grandes ações de voluntariado na cidade e na região, juntando as potencialidades das organizações não-governamentais, desde logo, por exemplo, o Banco Alimentar contra a Fome, que vai estar connosco em sede da Universidade. Depois de termos conseguido a colaboração do Dr. Leite Pereira, que, como eu há bocado salientei, é uma personalidade da cidade e é um homem da informação, e que se disponibilizou para, também ele voluntariamente, coordenar este processo todo de voluntariado, nós temos condições para, num edifício da Universidade do Porto, podermos também incentivar junto dos nossos estudantes esta faceta do voluntariado. Devo dizer que nós temos uma bolsa, neste momento temos uma bolsa de voluntariado de mais de 1.700 estudantes, o que será acrescido muito com todos os estudantes da Universidade do Porto que fazem parte destas organizações não-governamentais. E iremos premiar estas ações com referências no suplemento ao diploma de todos os trabalhos, de todas as intervenções que os nossos estudantes, integrados ou não nestas ONGs, venham a fazer em prol da nossa população e em prol agora também dos refugiados que, com certeza, teremos que acolher no nosso país, face às questões que estão patentes na orgânica internacional.